meu irmão, minha irmã, bom dia, boa tarde, boa noite. Começa agora a Santa Missa. Nós não inventamos a Santa Missa. Ela é o tesouro da Igreja, que saiu do coração eucarístico do próprio Jesus Cristo, quando disse: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, o cálice do meu sangue, que será derramado por vós para a salvação de muitos. Fazei isto em memória de mim. Portanto, Cristo nos recomenda que nós comamos e bebamos do seu próprio corpo e do seu próprio sangue, a fim de que tenhamos vida e a tenhamos em plenitude. Que a nossa participação nesta Eucaristia seja plena, consciente e ativa, a fim de que o corpo e o sangue de Jesus que vamos receber produza em nós os frutos de um amor partilhado. Ótima! As intenções da Santa Missa do dia de hoje. E as graças pelo aniversário de Deus nosso Senhor. Jesus, subiu machado morreu 27 dias de falecimento. Por alma, de misericórdia de Jesus, e de nova de Jesus e Jurandir Miguel. Por alma, de Valdemir Gonçalves, 10 anos de falecimento, e Afonso João Alves, 11 anos de falecimento. Por alma, de Antônio Borges e Tereza Borges Leão, e por todas as almas esquecidas. E também ação de graças por todos os desobedientes. A messe é grande, mas poucos são os operários. Por isso, Jesus nos desafia a nos unir a Ele na missão, como um povo disposto a encontrar o Senhor e guardar a aliança feita com Ele. Celebremos o nosso compromisso com o projeto de Deus, que deseja uma sociedade purificada dos males, que degrada a vida humana. E o nosso plano de entrada é o número de 527 do nosso livro. Jesus Cristo, fortalecidos e animados.
pelo Espírito Santo. Bendito seja Deus, para que a nossa celebração seja plena, consciente e ativa, nós precisamos fazer de coração puro e de mãos limpas. Aproximemos-nos de Jesus, fonte da divina misericórdia, para que sejamos lavados, sejamos purificados de todos os nossos pecados. Cantando. 495 do nosso livro. Perdão, Senhor. Seguindo os vossos mandamentos,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Partiram de Rafidim, chegaram ao deserto do Sinai, onde acamparam. Israel alinha em suas tendas, de fronte da montanha. Moisés, então, subiu ao encontro de Deus. O Senhor chamou o alto da montanha e disse: assim deverás falar à casa de Jacó e anunciar aos filhos de Israel: vistes o que me diz aos egípcios, e quando vos levei sobre as asas de águia, e vos trouxe a mim. Portanto, se ouvirdes a minha voz e guardardes a minha aliança, sereis para mim a porção escolhida dentre todos os povos, porque minha é toda a terra. Sereis para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Reconciliados com ele pela morte do seu filho. Quanto mais agora
sendo salvos por sua vida. Ainda mais, nós nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que, já desde o tempo presente, recebemos a reconciliação. Palavra do Senhor. Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder para expulsar os espíritos maus e para curar todo tipo de doença e enfermidade. Estes são os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão. Tiago, filho de Zebedeu, segundo João. Filipe, Bartolomeu. Tomé e Mateus, o cobrador de impostos. Tiago, filho de Alfeu e Tadeu. Simão, Zelota e Judas Iscariotas, que foi o traidor de Jesus. Jesus enviou estes 12 com as seguintes recomendações: não deveis ir aonde moram os pagãos, nem entrar na cidade dos samaritanos, e ide antes as ovelhas perdidas da casa de Israel. Em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Curai os doentes, ressuscitai os mortos. Purificai os leprosos e expulsai os demônios. De graça recebestes, de graça tereis dado. Palavra da salvação. Reunidos no dia do Senhor, nós subimos a montanha para ouvirmos a palavra que nos confirma como povo do Senhor, povo regenerado pelo sangue de Jesus Cristo. Quando nós ainda vivíamos no mundo, nós nos comportávamos como pessoas do mundo, mas depois que Jesus Cristo veio, entrou na história da humanidade, assumiu a nossa carne para a tornar cada vez mais digna do reino dos céus, como diz São Paulo aos Romanos, capítulo 5, versículo 6 até o versículo 11. Agora nós já não somos mais inimigos de Deus, nós somos seus amigos, nós fomos marcados com o sinal da ressurreição. E na primeira leitura, nós ouvimos Moisés que traz para o povo, leva para o povo a certeza de que precisa agora mudar de atitudes, de comportamentos. Deverás falar à casa de Israel e anunciar aos filhos de Israel: vós vistes o que fiz. A partir desse texto, olha como no versículo 4 do Êxodo, capítulo 19: vistes
fiz o que fiz aos egípcios. E como vos levei sobre as asas de águia e vos trouxe a mim. Portanto, se ouvirdes a minha voz e guardardes a minha aliança, sereis para sempre a porção escolhida dentre todos os povos, porque minha é toda a terra. Se nós pararmos um pouquinho e olharmos para aquilo que estamos vivendo, o mundo inteiro, quantas pessoas morreram de coronavírus? E quantas pessoas ainda estão morrendo? O mundo inteiro. Quantas pessoas estão no leito da cama hoje? Estão gemendo nos UTIs, nas UTIs. Quantas pessoas estão passando por situações difíceis? Nós estamos aqui. Somos os melhores? Não. Temos problemas? Temos. Brigamos às vezes em nossa casa, brigamos. Não nos entendemos, às vezes, sim, não nos entendemos. Mas nós estamos aqui. Por quê? Pela bondade do Senhor. Voltando para o nosso texto, os egípcios escravizaram o povo hebreu, os israelitas. Muitos morreram, mas o resto sobreviveram. Chegaram até a montanha. Montanha, meus irmãos e minhas irmãs, hoje, montanha é aqui nessa igreja onde nós nos encontramos. Estamos aqui porque o Senhor nos chamou para seguir um projeto de amor para conosco. Ele quer que cada um de nós o reconheça como o Deus que criou tudo quanto existe, como nos diz o texto. Porque minha é toda a terra. Continua. Vós sereis para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. É uma promessa. E nós precisamos saber que as promessas divinas, elas se cumprem na hora certa e no momento certo. Ele é fiel. Se nós lhe obedecermos, nós viveremos para sempre com ele. Se nós cumprirmos a tarefa que ele nos incumbe, nós seremos os mais felizes de todos os tempos. Foi assim que a nossa madrinha fez. Na obediência e fidelidade, Santa Ana, nossa madrinha, uma mulher simples, casada com vocês, mulheres casadas, com seu marido, Joaquim, como vocês, maridos, têm as vossas esposas. Mas na fidelidade a Deus, hoje ela é santa. Foi escolhida para ser a avó de Jesus. Aquele que de fato, como nos diz São Paulo nessa carta, Cristo morreu pelos ímpios no tempo marcado. E estes ímpios não são muitos, senão nós. Em meio aos nossos pecados, Deus a si mesmo nos enviou seu Filho, porque Ele nos ama. E é esse Filho que hoje, passando pelas aldeias, vai chamando os discípulos, vai convidando pessoas, mulheres e homens, crianças, adolescentes e jovens, para se consagrar ao serviço. Agora é tempo de ser igreja. Canta alguém, acho que o Padre Alves sempre. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos e se vai. Somos povo assinalado e na testa nos trazemos o sinal da salvação. Onde Jesus passou e começou a chamar as pessoas, porque ele viu que a seara é grande e os trabalhadores eram poucos. A mesa era grande, mas poucos eram os trabalhadores. E disse, pedi ao dono da mesa para que envie trabalhadores. Que tipo de trabalhadores o Senhor está necessitando, está precisando? E ele, um pouquinho a mais, estamos no texto do Senhor Mateus, capítulo 19, versículos 36, até o capítulo 10, versículo 8. E então, diz, chamou os 12 e deu-lhes poder para expulsar os demônios e expir
espíritos maus e para curar todo tipo de doença e enfermidade. Todo tipo de doença e enfermidade é a missão que os apóstolos receberam. A gente pode pensar em enfermidade, esse é o dor de cabeça, esse é o leucemia, enfermidade, esse é o coronavírus. Não, isso é isso. Enfermidade é falta de paz, falta de alegria, falta de misericórdia e perdão dentro das nossas casas. Quantas pessoas não se querem perdoar em casa? A filha não quer perdoar a mãe não quer perdoar a filha, o pai não quer perdoar o filho não quer perdoar o pai, os irmãos não se querem perdoar, são sempre cada um por si, Deus por todos. Todo mundo quer ter razão. Todo mundo quer brigar. E não é só isso. Existem outras coisas que nos situações que são também determinadas. O individualismo, a soberba, a prepotência, a ganância, o orgulho, a vaidade, nariz inclinado, a falta de caridade, falta de empatia. Tudo isso são enfermidades que precisam ser eliminadas. E isso aqui, queridos e queridas, não é preciso ser alguém que vem do outro mundo. Todos nós podemos. E por quê? Dentro das nossas próprias casas. Essas enfermidades estão dentro das nossas próprias casas. Por isso é que Jesus diz: ide em primeiro as ovelhas perdidas da casa do Senhor. A tribo de Israel. Afinal, Jesus estava nos enviando, ou está nos enviando, para irmos às nossas próprias casas. Onde houver um cristão, deve brilhar. Onde houver um cristão, o grão sino de sal está ali. E o grão de sal, sim, ou a pitadinha de sal, ela não está fora da família. E a família é do mesmo sal. Ou seja, dentro da sua casa, minha querida. Dentro da sua casa, meu querido. É aí onde você precisa brilhar. É aí onde você precisa. A família, só a família precisa ser resgatada, precisa ser salva por você. É por isso que Jesus disse: líder primeiro, as ovelhas perdidas da casa de Israel. Nós que estamos aqui, viemos à vontade para ouvirmos o Senhor nos falar, através da palavra que foi proclamada, através das músicas que nos levam, de fato, a contemplar aquilo que, olha o que diz o salmista: nós somos o povo e o rebanho do Senhor. Nós que estamos aqui, mas não somos eu, não sou ele, mas é eu e a minha casa. Eu e a minha família. Então, se eu e a minha casa, eu e a minha família, somos a porção do Senhor, eu que tenho alguns olhos abertos, eu que entendi essa mistagogia, essa lógica, esse chamado de ser realmente sal, eu preciso ir contagiando. Já ouviu falar da alegria contagiante? É isso. Que nós não sejamos corrompidos pela impiedade dos nossos irmãos e das nossas irmãs. Antes, pelo contrário, o bem se difunde. Que nós sejamos difusores do bem, difusores da paz, difusores da alegria. Ah, padre, mas eu não estudei. Ah, padre, mas a minha filha estudou mais do que eu. Não interessa. Olha o que Jesus vai fazer. Ele chama todos os homens, cada um segundo o seu contexto. Chamou Simão, chamado Pedro e seu irmão André. Quem eram eles? Eram pescadores. Não sabiam ler, não sabiam escrever. Chamou Mateus. Quem é Mateus? Cobrador de impostos. Se é cobrador de impostos, pelo menos tinha feito uma faculdade de administração ou das finanças, da economia. Era contador. E vai chamando outras pessoas. Significa que na igreja há lugar para todos. Todos nós temos missão. Temos algo para fazer. A igreja está limpa. Para a igreja não precisa faculdade. Ou precisa?
precisa da princípio. Mas para ler, você precisa ser alfabetizado. E para ler, fazer a primeira leitura, você não precisa ter diploma da universidade. Basta saber ler as séries iniciais. Ah, padre, eu não leio ler. Temos que nos preparar. Temos que nos preparar. Ah, padre, eu não tenho tempo para fazer família em uma igreja. Mas você pode suprir o seu tempo dando algum valor para comprar de boa, para comprar as coisas que nós precisamos dentro da igreja. As cores, as velas, a energia elétrica, as lâmpadas, o microfone precisa de pilha para funcionar, tudo isso aqui precisa de dinheiro. Então, queridos e queridas, nós, se quisermos ser discípulos e discípulas de Jesus Cristo, e Ele nos chama para isso, não podemos voltar para trás. Precisamos olhar para aquilo que o Senhor nos promete. E ir diante das ovelhas perdidas da casa de Israel. É essa casa, nós que estamos aqui. Nós somos a casa do Senhor. Somos a sua porção. E então o Senhor nos envia para que cada um de nós faça aquilo que estiver a seu alcance. Quem sabe tocar o ramo ou aquele negócio lá? Como é que chama aquele negócio? É? É? Vem e passa a sua mão. Porque é aí onde você está desempenhando a sua missão. Quem canta sabe cantar bem? Vem, Deus é o teu. Porque existe missão, existe serviço, ministério para todos dentro da igreja. Ninguém fica fora. A igreja precisa de todos nós. Aliás, somos nós a igreja do Senhor. E cada um, segundo as suas capacidades, as suas qualidades, os seus dons, as suas aptidões, precisa de dizer: eu quero me consagrar, quero consagrar meu serviço. Eu vou ser, a partir de agora, eu sou pedreiro, eu vou ser responsável para fazer a manutenção do nosso salão. Ainda não fui lá no salão. Não entrei ainda lá no salão. Mas vocês sabem aquilo que precisa ser feito no salão. Aquilo que às vezes chove bastante e há umas carteiras que se abrem. Os pedreiros, eu sou pedreiro, eu vou fazer para a minha igreja, para a minha comunidade. Eu não posso permitir que a minha comunidade seja entregue às taças. É uma missão. E eu acredito que muitos dos que lavantaram, trabalharam para que a nossa capela fosse assim, já não existem. Aqueles que fundaram a nossa igreja aqui já alguns já morreram. Mas nós estamos aqui. Somos frutos daquilo que eles fizeram. Então, meu irmão, minha irmã, o Senhor está me chamando agora para você ir anunciar o Evangelho, para começar pela sua própria casa e depois pela vizinhança de toda. É a missão que o Senhor nos incumbe. E é nessa missão que também devemos colocar a nossa oferta do dízimo. Diz-me a consciência de que eu sou grato a Deus. Eu sou a porção do Senhor. Por isso, Senhor, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Ensinado em gratidão, como fez a palavra, eu vou dar a minha décima parte da arrecadação que eu consegui durante todo o mês. E eu coloco o meu nomezinho. Não, a quantidade não interessa. O que interessa é a qualidade. Eu faço do coração profundo. Eu agradeço a Deus de todo o meu coração. Por isso eu coloco esses 10 reais, 5 reais, 20 reais, 50 reais, 100 reais, não interessa. 1.000 reais, você pode entregar 1.000 reais para mandar uma venda para isso, não interessa. Essa quantidade não interessa. O que interessa é a abertura do seu coração. Pode ser 1 real, mas que seja 1 real sincero. O meu voto é um voto sincero. É um voto igual àquela viúva que entregou tudo quando ela tinha para viver no Evangelho. Porque era justamente uma oferenda, um entregar de alma lavada. Entende essa expressão alma lavada? Com alegria, com
entusiasmo pleno, consciente e ativo. Eu tenho o consigo, é o que eu posso, é o que eu tenho. E Deus sabe que não estou mentindo, estou falando a verdade. Então coloca ali. Segundo, eu vou dar a minha oferta do dízimo porque eu sou membro dessa comunidade, sou membro dessa igreja e tudo que está aqui é meu. Sou eu que preciso manter a minha igreja, a minha comunidade. Bonito, eu gostaria de tudo de pedra trabalhada. Meu Deus, isso não vai ser uma folha caia da. E ainda mesmo que a árvore caia, a folha caia da árvore, era necessário que alguém plantasse aquela árvore, alguém regasse aquela árvore. Se não foi eu, não fui eu que reguei, Deus mandou a chuva. E a árvore está crescendo. Então, nada acontece por acaso. Tudo que acontece tem alguma coisa por trás. E esse alguém por trás, ou é Deus, em primeiro lugar, ou sou eu que estou colaborando com Deus, em segundo lugar. Ou alguém da minha casa, da minha família, ou alguém que quer o bem, que está ali. Então eu tenho que ser este alguém que ajuda a minha comunidade a se desenvolver. E por isso dou o meu mesmo. A minha comunidade, existe na minha comunidade pessoas que passam por necessidades. Eu preciso colaborar, ser solidário com essas pessoas que passam por necessidades. Então ofereço o meu mesmo. Coloco ali. Então são essas três razões que fazem com que cada um de nós seja dizimista dentro da igreja, na sua comunidade. Gratidão a Deus, pertence à comunidade e solidariedade. Porque a nossa igreja, ela é uma igreja da caridade, para a caridade e pela caridade. Não há maior prova de amor do que dar a vida para aquele que nos amamos. Jesus deu a sua vida e cada um de nós dê também a sua vida pelos seus irmãos e pelas suas irmãs. Seremos realmente uma comunidade missionária, discípula de Jesus Cristo. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, que é o nosso Senhor. Somos o vosso povo e o vosso rebanho.
em nossa prece silenciosa, nós vos pedimos. Venha a nós o vosso reino. Concluamos então as nossas preces com a oração da Ordem da Batista. Diante do vosso altar, Senhor, apresentamos nossa oferenda, é nosso reino e oração, por todas as graças que temos recebidas, pois temos recolhido os pés, aceita, Senhor, a nossa oferenda, como aceita a nossa oferenda da terra, o sacrifício de Abraão e os dons de Deus. Oh,
renovados pelo sacramento, fazer que jamais falhem de sustento ao nosso corpo e à nossa alma. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, a gente é necessário que nós devemos salvação dar as graças. Sempre em todo lugar, Senhor, é Santo Deus e Deus de Deus. Eu tenho amor a mais do mundo, que nos enviaste como mediador, vosso Santo Filho, em muito semelhante a nós, que se é pecado. Amado o teu Filho, amaste dele nossa humanidade, nossa vida e coração. E ele, na obediência e a morte, restaurou que nossa desobediência fizerá também. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um canto novo para proclamar a nossa bondade, cantando a oração de nós. Sempre.
fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e que seja a vossa paz. Ajudai-nos com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto nos dá esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhes, Senhor, o vosso desejo, a paz e a unidade. Vosso ser Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, perdoai-nos o pecado. Eu creio em ti, Senhor.
comemos. Comemos. Ó Deus, esta comunhão da Eucaristia é figura da união dos fiéis em vosso amor, fazendo que realize também a comunhão da vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então, hoje, aqui na nossa comunidade, nós, ou seja, a partir do dia 11, o corpo de Deus, a nossa diocese, nós começamos as missas com um número maior. Então, vamos tentar manter esse ritmo até que haja uma nova regulamentação do Ministério da Saúde ou então da nossa prefeitura. Mantenhamos em cada banco, se, por exemplo, uma família, três, quatro pessoas que vieram da mesma casa, podem ficar juntos ou juntas. Porque estão na mesma casa, e vieram juntos e vão ficar no mesmo banco. Mas nada de só se for assim, uma casa. Se for outro, assim, vizinho, não. Cada um, três pessoas por banco, como vocês. Ninguém tem duas pessoas no banco, uma fica na ponta e a outra na outra ponta, para manter a distância de 1,5 metro, mais ou menos. 1,5 metro, 2 metros, conforme os departamentos públicos lá, a gente está fazendo isso. Qual é a importância disso? É preservar a saúde do outro e a minha saúde. Preservar a família, a saúde da família e a minha família, e assim sucessivamente. E na hora da saída, os que estão lá no fundo saem primeiro. E vamos sair assim, que é para evitar a aglomeração. Não sei se ficou claro, mais ou menos, né? Na hora da comunhão, os que estão lá na frente vêm primeiro. Na hora de saída, os que estão lá no fundo saem primeiro. E saiu, entrou, recebeu o álcool na mão, higienizou as mãos. A saída também, para não acontecer com você. Ao entrar, você trouxe o mensagem para ter. E ao sair, você fica também sem sequência, porque foi oxigenado, né? Lavado as mãos, higienizado, lá, entrou, saindo também, é higienizado. E assim sucessivamente. Ok? Que Deus nos livre dessa pandemia e o quanto antes essa pandemia acabe no mundo. Porém, nos conscientizemos que essa é uma das pandemias. Existem outras pandemias que não são faladas, são silenciadas. Essas pandemias também precisam ser combatidas. A pandemia das injustiças sociais, as pandemias do suicídio, da depressão, existem tantas outras, e só pela graça e na graça de Deus é que nós conseguimos vencer o individualismo, o egoísmo, o pensar só em si e não nos outros. Esse é o maior dos maiores. Talvez seja a consequência dessa pandemia, porque as pessoas só pensam em si, não pensam nos outros. Quem faz mal aos outros é porque só pensa em si. Então vamos tentar fazer certo a essas inúmeras pandemias, lutando contra elas com a força e o poder da oração. Amém? Amém. Santa Ana, rogai por nós. São Joaquim, rogai por nós. Jesus, Maria e José, nossa família, a família que nos unida, permaneça. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Existe uma música que diz: vai trabalhar pelo mundo, eu estarei sempre contigo. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Oh, Maria.